Este é um áudio poderoso de cura vibracional profunda. Seja muito bem-vindo ao canal Cura 144. Nesse vídeo, vamos praticar o Ho'oponopono mágico com 144 repetições, focado na cura da criança interior para homens. Uma parte sensível, muitas vezes esquecida, mas essencial para desbloquear a sua força, autenticidade e capacidade de amar. Esse áudio é indicado para homens que carregam feridas emocionais da infância, como ausência paterna ou materna, críticas constantes, falta de afeto, invalidação emocional ou experiência de abandono, exigência ou rejeição. Também é para quem, mesmo sem lembrar de eventos específicos, sente que carrega dores antigas que ainda impactam a sua vida adulta. A criança interior representa a base da autoestima, da segurança emocional e da liberdade de ser quem você realmente é. Quando essa parte está ferida, surgem bloqueios, autossabotagem, dificuldade em confiar, expressar sentimentos e se abrir para relações saudáveis e prósperas. Nesse vídeo, usamos a frequência Solfédio 741 Hz, conhecida por ajudar na limpeza de traumas emocionais, despertar a autenticidade e restaurar o equilíbrio energético. Uma verdadeira limpeza vibracional para que você possa acessar todo o seu potencial. Você pode ouvir esse áudio com fones de ouvido, que é o que eu recomendo, ou deixá-lo tocando suavemente durante o sono ou ao longo do dia. Agora, feche os olhos, respire profundamente e se conecte com a sua criança interior. Visualize-o com a idade que surge na sua mente. Olhe para ele, veja como ele está, o que ele sente. Sente-se ao lado dele ou então se abaixe para ficar na altura dele e olhe nos seus olhos. Diga em voz alta ou mentalmente: pequeno, diga seu nome. Eu vejo você agora. Eu estou aqui para você. Eu sinto a sua dor. Eu vou cuidar de você agora. Eu te amo. Eu te acolho. Eu sempre estarei aqui para você. Você está seguro. Você está protegido. Você é muito especial, inteligente e muito amado. Agora, com o coração aberto, diga: divindade, limpa em mim todas as memórias de dor, solidão, tristeza, abandono, rejeição, traição, humilhação, injustiça e qualquer trauma que impactou a minha criança interior. Transmute isso em pura luz, amor e paz interior. Vamos começar. Faremos da seguinte forma: diremos pequeno, eu farei uma pausa, na qual você dirá o seu nome, e depois diremos abençoado. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Então, por exemplo, se o seu nome é Júlio, você dirá pequeno, Júlio, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Muito bem, então vamos iniciar as nossas 144 repetições. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe,
eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado,
eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno,
abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato.
pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe,
eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Pequeno, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Faça essa prática por 27 dias seguidos ou sempre que sentir necessidade. Quanto mais você se reconectar com a sua criança interior e liberar essas memórias de dor, mais liberdade emocional, confiança e autenticidade você terá para viver com leveza e poder pessoal. Curar a criança interior é libertar-se de padrões inconscientes que afetam seus relacionamentos, autoestima, prosperidade e suas realizações na vida. Você merece amor, você merece paz. E tudo isso começa dentro de você para você mesmo. Se esse áudio tocou seu coração, te ajudou de alguma forma, curta, compartilhe e se inscreva no canal Cura 144 para receber mais práticas de cura e reprogramação emocional. Até a próxima!